Mas por que que tu é o Jânio? O Jânio, cara, bah, isso daí surgiu muito tempo depois de eu sair de Santa Cruz, surgiu agora no meu último emprego que eu tava. A gente trabalhava construindo rodovias, daí o pessoal é muito de outras regiões e todo mundo se chamava de Jânio lá. E eu não tenho muita facilidade de gravar nomes, daí quando eu não lembro o nome, quando eu não lembrava o nome da pessoa, eu falava, e aí, Jânio? Eu chamava as pessoas de Jânio. Quando me chamaram de Jânio, eu fiquei bolado. Eu não gostei, porque começaram a me chamar. Eu digo, sou eu que chamo vocês assim, não vocês que me chamam. Eu pensava que Jânio era... Eu tinha nojo desse apelido. Eu digo, puta, meu, eu não gosto de ouvir isso daí. Só que eu falava, né? Eu achava que Jânio era uma parada de Curitiba. Eu fiquei mal pra caralho. Eu digo, não, mano, eu não gosto desse apelido. Para de me chamar assim. Achava que era de Curitiba? Eu achava, porque lá em Curitiba os caras usavam Jânio pra caralho. Ah, a galera... Cara, a galera lá da rodagem, lá que trabalha nas rodovias, é de todo o país, né, meu? Vem gente de vários lugares. Tinha paulista, tinha cara de Curitiba, virou... Paranaense, tinha vários caras. Né? Tipo São Paulo. E era um serviço que eu gostava demais, né, cara? Bom, eu me entrego em qualquer emprego. Qualquer emprego que eu trabalhar, eu visto a camisa e eu vou... O que tá fazendo mesmo? Perdi essa parte. Trabalhando, construindo asfalto, fazendo as rodovias. Ah, da hora, da hora. Fazia reforma dos pedágios, recapava onde tava ruim. Nossa, deve ser um trabalho que não tem fim, né? Não tem fim, não acaba nunca. E é sempre viajando, sempre buscando onde é que tem os problemas. E daí chega nos lugares, você faz 2, 3 quilômetros de asfalto. Entre 15 loucos. Deve ser cansativo assim. Também, correria. Ah, eu tomava 10, 20 litros de água por dia. Caralho. Porra! O sapato, aquele que a gente usa pra trabalhar, aquele durava 4 dias. Que às vezes você entrava na caçamba com pinche quente, ficava lá em cima daquela massa, em 70 graus, 80 graus a massa. Vai correndo a sola do sapato. No primeiro dia já entrava diesel pra dentro do sapato já. Caralho. Daí você dava uma segurada mais uns 2, 3 dias pra não pedir toda hora o sapato, né? Entendeu? E aí, era louco, meu. Pensa num calor. Eu cheguei no verão lá, meu. Tá maluco. Bah, no verãozão, cruz, tá louco. Meu Deus do céu. Sol estralando. E ninguém queria subir lá na porra da caçamba. Eu digo, deixa que eu vou subir. Me dá uma pá e é melhor que vocês têm. Vamos pra cima deles. Da hora. E o bagulho era tenso, meu. Só que tu não consegue ficar muito tempo com os pés naquela massa. Daí tu tem que ficar trocando os pés, ficar... Você fica tipo um pinguim na chapa quente ali. Você já tá trabalhando meio que dançando, né? As pernas chegavam a estar malhadas, né, meu? É bom, é um puto exercício, mas, né? Daí eu inventei uma parada que eu botava uns taquinhos de madeira embaixo do pé. Bah, caralho, tipo samurai. Os caras falaram, até louco, vai pegar fogo nos taquinhos, não pega nada, ele só fica... Chamuscadinho. Não, nem isso. Ele só... Pô, os caras acham que faz um sapato de madeira, então, ele pra só, vocês. Ele só retém o calor ali na madeira e não chega até o teu pé, né? Só que daí é bem ruim de caminhar, né? Entendi, entendi. Você já... Pô, fica mas é meio mais... burrice dos caras, né? Sabe que tem um problema, que eles estão tendo que trocar sapato toda hora. Não faz a porra de um sapato... Se eu tivesse ali, calor... Se eu tivesse ali até hoje, eu ia revolucionar a indústria dos sapatos de empresa de rodovias. Cara, você ainda pode revolucionar, mano. Você tem uma, claro, puta audiência agora. Claro. Só fazer o produto e vender. Verdade, meu. Pior que é. Mas tu saiu de lá há muito tempo? Cara, eu saí em setembro de 2019, eu acho. É? Ali que eu comecei a fazer os vídeos. Eu fui demitido, comecei... Pô, a ajudar cara, minha mãe. Cara, eles demitiram o cara que subia no caminho e falava, vamos lá, galera? Ah, eu tive uns desentendimentos com os caras lá, porque a gente trabalhava com muito material sucateado, os maquinários eram maquinário que estragava sempre. E daí, como é muito longe a oficina, os caras vinham de Santa Cruz, às vezes a Bento, pra arrumar um caminhão. Daí isso daí levava a tarde toda. Entendeu? A galera ficava ali perto das máquinas. O que que eu fazia? Eu sou loucaço, né? Eu pegava, ia pra mata, ia por meio dos brejos lá, procurar casca de árvore e raiz, que eu gosto de fazer artesanato com semente, com casca de árvore. Da hora, tu manja de casca de árvore? Ah, eu dou umas viajadas, faço mais com raiz, uns bonsai maluco. Ah, lá, que foda. Eu faço, uma hora eu vou fazer um pra vocês. Pô, eu quero mesmo. Vou dar de preza, fazer um maneiríssimo pra vocês. Da hora. Daí teve umas 2, 3 vezes que eu voltei pra pista e a galera já tava rodando a massa. Só que daí fazia 2 minutos que os caras estavam trabalhando, eu cheguei lá, os caras tudo aqui, ó. Bençudão, qual é que é desse cara? A gente vai trabalhar pra ele. Eu digo, mano, a recém começou a rodar, eu tô aqui, me dá as ferramentas.
Não, porque tu tá sugando a gente, porque não sei o quê. E começou a dar aquelas picuinhas, começaram a fazer minha caveira pro encarregado daí. Entendi. Pro engenheiro da obra, né? E o cara começou a ficar de marcação comigo. Daí um dia eu tive uma queimadura grave no braço, com um produto químico, né? E aquela queimadura ele viu, daí ele chegou um dia por trás do laboratório e veio me tocar uma piada. Ele disse que aquilo ali não era uma queimadura de asfalto, que eu tinha me encostado numa árvore, que eu vou me esconder nos matos pra não trabalhar. Entendi, os caras estavam te zoando porque tu é meio... Sim, daí o cara fez a volta por trás do laboratório e veio pra me tocar essa piada, o engenheiro da obra. Caralho. O cabeça da empresa, né, meu? Sempre respeitei muito ele e tudo, mas naquele dia ali ele... Vacilou. Eu acho que ele vacilou e deixou margem comigo, né? Daí eu disse, tu acha que é isso daí... Então me manda para uma dermatologista, vamos ver se tu tá certo ou se eu tô certo. E daí eu fiquei 7 dias de atestado e quando eu voltei furioso, né, meu? Já voltei com o pé na porta, já. É, com razão. Eu disse, ó, mano, tá aí a merda do teu laudo aí, ó, queimadura por produto químico, queimadura de segundo grau. Eu tive no braço. Caralho, seríssimo, é, então. Pelo CAP, né? O CAP é um tipo um pinche mais líquido que você passa na pista antes de receber o asfalto, pra ele dar a grudar, né? E aquilo ali grudou no meu braço e pegou sol, né? Levantou uns bolhão, assim, ficou... Caralho, que merda. Ficou bem feio. Daí ele me tocou essa piada, voltei do meu atestado já... Puto. Quando chamei... o cara tá certo, né, mano? Ah, é foda. Desci a lenha, meu. Eu disse, ô, meu, quer saber, meu, vai te fuder. Vai te ferrar aqui, ó, pau no cu. E eu não tenho medo de vocês. Já virei um galinho de rinha, né? Daí já estufei o peitinho de frango e já fui pra cima deles. Daí a gente trabalhou... Imagina ele! Chegando aqui assim. Não, e o engenheiro, ele é meio fortão, né? Ele faz umas academias lá e pá, daí ele... Louco pra pegar, bah, vou dar umas conchas nesse cara. Só que ele deixou de boa, me deixou ir embora. No outro dia ele mandou a secretária dele me buscar em casa. Eu digo, e aí tem... Ela, que tu vai ajudar a limpar a empresa hoje. E daí tu fica ali ajudando a limpar a usina. Eu disse pra ela no caminho já, eu disse, não vou limpar a usina nenhuma, eu sei que tu tá vindo pra me demitir. Foi que foi, né? Eu fui lá pra assinar a minha demissão. Por coincidência, era aniversário da minha mãe.